Oi pessoal, aqui é Fábio Marques, falando mais um pouco para vocês sobre técnicas de comunicação para falar em público e fazer apresentações realmente eficazes, ok? Bom, quero dar mais uma dica agora que é o seguinte: quais são os três objetivos finais de uma apresentação? Ou seja, ao final de uma apresentação, você tem que ter atingido uma dessas três coisas, ok? Qual é? A primeira e a mais simples: ao final de uma apresentação, você tem que ter conseguido que as pessoas façam uma reflexão sobre o que você disse. Ou seja, você falou a sua mensagem, deu o seu recado, o pessoal tem que pelo menos parar para pensar sobre aquilo que você falou, ok? Isso é o mínimo que você precisa conseguir. Se você não conseguir nem isso, era melhor você não ter feito a sua apresentação, porque é sinal que ela não agregou valor nenhum. Mas se você conseguiu que o pessoal pelo menos parasse para pensar e refletisse, ok, você conseguiu o estágio número um de resultados de uma boa apresentação. Se você for um pouco melhor do que isso, você vai atingir o estágio 2, o resultado 2, nível 2, digamos assim. Qual é o nível 2? Que as pessoas tomem uma decisão. Ou seja, depois de ouvir a sua mensagem, eles decidem: quer saber? Eu vou comprar isso, eu vou fazer isso, eu vou mudar meu comportamento, eu vou agora fazer diferente. Eles tomaram uma decisão. Não necessariamente já estão mudando o comportamento delas, mas já tomaram a decisão de fazer isso. Então, em pouco tempo, eles vão acabar mudando algum hábito ou comprando alguma coisa, fazendo alguma coisa diferente do que faziam antes. Ou seja, você conseguiu o nível 2 de resultado, que é que eles tomassem uma decisão. Então, nível 1, reflexão. Nível 2, decisão. Muito bem. E qual é o nível 3 de resultado? Se você for realmente bom numa apresentação, se você for um apresentador realmente eficaz, você vai atingir o nível 3, que é ação. Ou seja, ao final de uma apresentação sua, as pessoas entraram em ação. Elas fizeram alguma coisa imediatamente. Elas compraram alguma coisa, elas mudaram o hábito, mudaram o comportamento, estão se comportando diferente a partir do momento que você terminou. Ou seja, sua apresentação realmente fez muita diferença na vida dessas pessoas. Você prestou um excelente serviço focado na plateia e fez diferença agregando valor para essas pessoas. Então tá aí mais uma dica. Então, os três objetivos finais de uma apresentação: conseguir reflexão, se for melhor que isso, decisão, e se for melhor ainda, ação da sua plateia. Bom, foi mais uma dica, espero que você tenha gostado. Fica comigo que tem muito mais. Vou começar a explicar mais detalhes das técnicas para você ser um apresentador cada vez mais seguro e mais eficaz. Eu sou Fábio Marques e desejo saúde e sucesso sempre. Até breve!